Marcos, que bom encontrar você mais uma vez. Bom, bom estar aqui com vocês, programa maravilhoso, Deus ilumine vocês, boa sorte. Estar aqui em Mineiros, para mim, é uma satisfação, né? Rodeio maravilhoso, bem organizado, parabéns ao sindicato, parabéns ao prefeito municipal, parabéns ao presidente também, o seu Fernando, Leonardo, a todo o sindicato rural. Me surpreendeu, uma festa maravilhosa, juntamente com a PBR, hoje à noite, promete aí essa disputa final, saberemos quem será o grande campeão. Bom, Marco, a gente vive sempre inovando, as tecnologias vão chegando. Fala pra gente, o que é que você está usando dessa tecnologia nova, moderna? Mas a gente usa hoje, na verdade, não vem com a gente. O rodeio está evoluindo demais, né? Todo esse show de luz, toda essa tecnologia, até o próprio rodeio está ficando muito técnico hoje, né? Juntamente com a PBA, juntamente com os grandes circuitos que existem. Por exemplo, no Mato Grosso, aqui pertinho, tem a Federação Mato Grossense de Rodeio. Então, tudo vai evoluindo. O rodeio está se tornando um show, está se tornando aí um novo palco, uma nova roupagem. Olha, gente, eu tive o prazer de conversar com esse ser humano fantástico, além de ser esse profissional que o Brasil adora, que o Brasil ama, que nós amamos. É uma pessoa que sempre recebe a gente com muito carinho. É sempre um prazer muito grande falar contigo, viu, Marco? Ó, prazer é meu. Você é uma grande pessoa, um grande amigo e brigadão pelo carinho. A toda a imprensa falada, escrita, televisada, que tem carinho pelo Marco Brasil. Eu estou muito feliz de estar aqui em Mineiros e espero poder agradar a todos nessa noite maravilhosa. Daqui a pouquinho show desse grande goiano também, Amado Batista, e o chão vai tremer hoje. Boa noite, Brasil! Em nome do rodeio brasileiro, na graça de Deus! Chegando já, cadê o grito do povo aí? Obrigado a cada um de vocês, obrigado a cada participação, obrigado a cada amigo, obrigado a cada companheiro, vai com Deus, comandante! Boa noite, meu povo! Boa noite, Brasil!